Introduz o cartão SD no slot do Korg PA50. Aperte o botão SD Card. O visor exibirá o arquivo contendo os estilos brasileiros. Para carregá-lo, aperte F2. Aperte na sequência Enter e Yes. Irá surgir a indicação Wait. Quando essa indicação apagar, os estilos já estarão sendo carregados para dentro da memória do PA50. Para selecionar os estilos, aperte o botão da esquerda com o LED para baixo, selecione User 1 ou User 2. Escolha um estilo desejado, usando os botões da lateral esquerda ou direita da moldura do visor. Toque um acorde, dispare o botão vermelho e o estilo será reproduzido.